Num passado remoto, os deuses desceram e conviveram com os nossos antepassados. Foi um momento tão importante na história da humanidade que esse mesmo fato vem sendo repetido geração após geração. Com algumas variações, é verdade, mas mantendo a mesma essência. Eu venho do tempo da roda do tempo que roda, da roda feminina onde se fazia kizomba. Vem de quando esses deuses se imiscuíram com as filhas dos homens, na exata interseção entre o homem de Neandertal, o homem de Java, o Homo sapiens e o Homo erectus. Quando fora decidido qual ramo da evolução seria contemplado com a subida ao topo da cadeia alimentar e quais seriam destinados à extinção. Sou gen do racional no animal que habitamos. Venho do Éden Negro, do continente mítico e antropológico, onde os tambores cantaram a glória do homem. Mas eu não poderia cumprir o meu ofício sem antes tomar cuidado para preservar as minhas funções no fundamento de Olodumare. Por isso, Ossã saiu de dentro do Igbó, da mata fechada assim, ali na cachoeira de Mutambó, no poço de Edã, o poço das cobras, e me deu esse casado para minha proteção e encantamento enquanto andasse pela aldeia dos tempos. Mas também não poderia cumprir minha função sem render tributo a Bará, porque ele não é o ontem nem o amanhã, Bará é hoje. Nem o antes, nem o depois. Ele é o agora. E Bará se divide em tantos quantos forem necessários para que cada um tenha o seu, sua medida de respeito pelo inesperado. Porque até mesmo o Batalá teve que render tributo a Bará. O tempo imprevisto sobrevém a todos. Mas Bará não seria, digamos, cultuado. Nenhum culto seria ministrado em seu nome. Ele só precisaria saber que um outro griot viria, um outro mensageiro viria, sim, à sua aldeia. Para contar as suas histórias. Histórias do tempo da roda. Da roda que é infinita, porque em si tudo cabe. Mas que em si mesmo se fecha, se energiza, se atomiza e explode no xirê. Tem kizomba, tem batuque, então tem xirê. O griô é alabê, então tem xirê. Se a roda é feminina, negra queto, negra mina, também sabe ler aê. Por ser encantada, nossa história é contada dos griôs, a batucada, tudo cabe no xirê. Por ser encantada, nossa história é contada dos griôs, a batucada, tudo cabe no xirê. Toda beleza, todo amor, todo saber, dos griôs, a batucada, tudo cabe no xirê. A natureza, quando faz acontecer, dos griôs, a batucada, tudo cabe no xirê.
dos griots a batucada, tudo cabe no sirim. O tambor reproduz as do passado, o primeiro som da criação, e até hoje traduz emocionado a cantiga da grande explosão. E por isso, quem é filho de Deus, quando ouve um tambor, logo se agita. O passado do céu também é seu, o presente do céu o habilita. Pao, muzubá, pao, muzubá, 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 muzubá. Pao, muzubá, pao, muzubá, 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 muzubá. Marcelão! Antropologicamente falando, o Ifá, o carteiro, o sangue, o griot, e Baraque e Exu têm a mesma função, a da comunicação. Valeu, valeu!